Ei, ei, ama pai, ama pai. Ai, ai, ai. Ei, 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 ei. Panzula, panzula, panzula. Opa! Opa! Ai, se chama o status, né? E a straight com status. Ish, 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 ish. Nossa, pai! Ai, mãe, gosta! Ah, matala! Só me mete de cupeça! Ai! Ei, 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 ei! Você não vai deixar de Lea says kill. Pass away. Pass. Ay, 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 Matar. Vocês vão pegar matar.